Senhoras e senhores, vampiros, faunos e outros seres da noite, em comemoração a um ano de Fantasy, temos o prazer e a honra de receber a performance da senhorita Chandra Sarraza, Moonchild! Yeah.
Gratidão a todos. Gratidão a todos. Esse é o aniversário de um ano do Fantasy. Eu sou o Lorde A, ela é a senhorita Shendra. Nós somos os idealizadores desse evento. Hoje o Fantasy comemora um ano na data exata que ele começou, em 8 de julho de 2012. A gente expressa nossa gratidão a todos os nossos parceiros que estão com a gente desde o começo. A Grife Olhar de Gata, a Editora Madras, todos os expositores que estiveram conosco ao longo desses meses. Não foram poucos, foram vários, e a gente não vai ter tempo de citar um por um. Mas nossa gratidão de coração a cada um de vocês que estiveram aqui conosco, compartilharam essa noite especial. E a gente espera vocês no Fantasy de 7 de setembro, sábado, aqui no Poison Bar e Balada. Ainda hoje, às 5 da manhã, o sorteio de muitos prêmios, incluindo vale-compra da loja Fake No More, livros de tarotos vampiros da Editora Madras, um presente da Grife Olhar de Gata e um presente da Grife Góticas Famosas. Eu entrego vocês agora a mais 50 minutos de discotecagem com o DJ Kemo, aqui do Poison e também do Nias. E gratidão, nos vemos na hora do sorteio. Até lá.